Fala Dev, tudo bem contigo? Se não tiver vai melhorar né. Bom, na aula de hoje a gente vai fazer contagem né, de itens. Bom, o é, Zcard ele conta todos os itens né, que tem no Sorted Set. O Zcount ele conta os itens a partir de um intervalo de posição e o zlexcount ele é utilizado aí para contar mas em relação aos ao, valores que tem o o set né e o zrank basicamente é a posição como se fosse um vetor então vamos lá né verificar aqui o que, que tem no ss1 menos um. então nós temos esses itens aí with score então, beleza. Cof 0, Red 0, JS1, Ubuntu 1.5 e TS3, que seria o TypeScript, né? Beleza, hum, tranquilo. Eu quero saber a posição que está o Redis. Então, Z Rank SS1 Redis. Então ele tem que estar tá na posição 1. Lembrando que é como se fosse um vetor em uma linguagem de programação como C, por exemplo. né Começa de zero e vai até. Começa de zero. Então, redes é 1. Um. Ah, mas como é que eu sei isso, né? Só no Z range. Assim. Redis. Então. Posição aqui 1. Um. Ah, mas se fosse o Ubuntu, por exemplo, posição 3. Beleza? Porque 0, 1, 2, 3. JS, obviamente, 2. E o TS, 4. COF, 0. Beleza. Então, já sei aí as posições. Vamos contar, né? Vamos aprender a contar. Zcard bem já viu o card em outras, né? O S-card. Então, 5. Se eu der um ZADD aqui, SS1: 0A. 0Q, um, por exemplo. Z outro Z-card vai ter 7. Vou remover esses itens aqui que não vão ser ó, úteis para mim agora. Então, Z-card, OK. Então, ZRange, Range. SS1 0 a menos 1. Agora eu vou colocar os scores. Agora vem o Z Count. O que é o Z Count, né? Contar, só que utilizando a posição. Por exemplo, se eu quiser todos os itens entre. Que estão na posição. Na, com a pontuação de 0 a 2. Como é que eu faço? 0 e 2. Então, temos 4. Então, 0, COF, um reds JS e Ubuntu eles estão entre 0 e 2, beleza? Uh, caso eu queira de 1 um a 3, né? Basta fazer isso. Tem 3, 1, 2 e 3. E por exemplo, eu quero os itens com a posição. Só a posição 0, né? Como é que eu faço? Ou só uma, uma posição, né? Que eu preciso colocar mínimo e máximo, por exemplo. Zcount. É, não sei se eles recorda, né? Se você já estudou isso em conjuntos, é, não pertencente a um intervalo. A gente colocava um parênteses ou um conchete para o lado de fora, né? Quer dizer que não conta. E basicamente informática. Quase tudo é conjunto, né? se não tudo representado são conjunto. Para representar esse tipo de conjunto é o parênteses. Então, 0 e barra 0. Então, o que, que isso quer dizer? Só conta os que estão no intervalo de 0. Opa! De 0 zero, e não 0 eu ferrei, né? Era de 0 e 1 um que eu queria. É, contaria 2 e 0, obviamente seria a opção exatamente 0. Eu acho que eu falei um negócio. Vou explicar novamente. Né? Caso eu quisesse posição 0, colocar só zero. Caso eu quisesse, por exemplo, de 1 um a 3 e não incluindo 3, é aí que eu uso parênteses quando eu não quero incluir determinado. Por exemplo, 2.999 aceitaria. Né? Que era isso aqui. Então no caso tem que contar 4, estou excluindo o TypeScript, aceita decimal? Aceita decimal 1.5 a 3 então são dois, hum, de um, posso colocar parênteses em qualquer um dos cantos? pode colocar entre 0 e 3, não incluindo os dois, então vai dar 2, porque só tem o 1 um, que é o JS, e, um e o 1,5 que é o Ubuntu, beleza? Hum, é isso, hum, dá pra enrolar muito mais aqui. Não é enrolar. Hum, ah, o beleza. Os count, eu vou adicionar outras, um outro vetor, um outro SORI 7 pra ficar mais fácil de lidar, porque esse aí tá bem simples. 1D, 2C, 3D quatro e cinco f beleza z range zero menos um então como é que eu funciona o zelex é, count né basicamente ele funciona como um contador, tá? Só que ele utiliza é, texto, os seus valores. Por exemplo, eu quero aqui dentro de um intervalo, é, como ele não está ordenado, né? Está ordenado pontuação. Eu quero pegar entre B e E, por exemplo. Count. z S1. vai de entre B e E, então. São 4, 1, 2, 3, 4 Beleza Ah, mas por exemplo Aqui em D eu adicionasse Vou adicionar aqui uma palavra em D S 1 hum. Dúvida The range Se eu adicionasse aqui, ele vai contar? Vai, porque Ele está dentro desse intervalo aqui ah, existe um porém. Por exemplo, se eu adicionar aqui B, mas com a pontuação zero, por exemplo. Hum, não. Dizia DD. fizesse um, colocar aqui casa. É zero casa. Ele contou 6. Opa, Zedek o range 1 2 3 4 e 5 Mas por que desse raio desse sexto, né? Que aqui ele possui coisas que tá dentro. Beleza? O C aqui, ó, que tá dentro do conjunto B e E. Então não, ele não tá importando aqui com, a, com o o índice dele, a pontuação, ele está querendo contar ou quantidade de itens aí no caso de ordem alfabética. É léxico gráfico. Então isso quer dizer o que? Que não só aceita os nossos caracteres aí latino-americanos, enfim, lá la derivados aí do latim, e do grego, né? Ele também vai aceitar outros formatos de caractere. Então por isso léxico gráfico. Uh, bom, é isso, né? Ah, também caso eu queira fazer uma coisa tipo contar todos, né? Vou usar menos que é o infinito negativo e o mais que é o infinito positivo. Beleza? Então não serve pro count. Só aí. Bom, é isso. Espero que você tenha gostado. Espero que você tenha entendido. Até a próxima. Tchau, tchau.